Muito obrigado, presidente. Eu gostaria de registrar aqui umas visitas que eu fiz esse final de semana, presidente. Primeiro, eu fui na primeira feira de agronegócio do município de Rio Novo do Sul, a convite do presidente da Câmara, o nosso amigo Jô, né, que é o presidente da Câmara, nos convidou. Estivemos lá, uma feira maravilhosa, com o produtor rural, com o comerciante da cidade, colocando seus produtos à venda e tendo outros eventos, desfile das lojas que estavam no evento, depois vários shows. Então, parabenizar a cidade, parabenizar a todos que ajudaram a organizar e ao meu amigo Jô, pelo carinho com que eu fui recebido lá em Rio Novo do Sul. Tivemos com o prefeito Tiago, outros vereadores apareceram, outras lideranças. Então, fiquei muito feliz de estar presente em Rio Novo do Sul. Também, presidente, eu tive em Poço Dantas, lá em Vargem Alta, acompanhando o vereador Edinho, né? Tivemos no evento na casa dele e teve na oportunidade também o aniversário do neto Davi, né? Fazendo lá 12 anos, uma festa com diversos amigos, o vereador Luciano Quintino, tinha um vereador também, Jô, foi conosco lá prestigiar o grande amigo, o vereador Edinho. E por último, presidente, eu gostaria de parabenizar um comerciante de São Gabriel da Farra, Wanderson Oliveira. Eu entrei. O Wanderson Oliveira, né, nessa época de crise, ele tem uma loja de colchão em São Gabriel da Palha. Mesmo toda a crise que o país enfrenta, ele abriu outra loja de colchão na cidade, com várias coisas diversas, mas abriu, acreditou, investiu, está gerando emprego, está gerando renda. É isso que se faz, ô Wanderson. É na hora da crise que tem que acreditar e investir. Parabéns pela sua ousadia, da sua família, que acreditam que o mercado vai melhorar numa hora tão ruim. Um abraço, Wanderson.